Olá, boa noite. Começa agora o Jornal da Amazônia, um resumo do que é notícia na região mais verde do país neste horário da noite. E com apenas 10 minutos semanais, você pode fazer a diferença. É como com este tema que a Secretaria de Saúde de Manaus lançou mais uma edição da campanha de combate à dengue, uma forma de evitar o número de casos da doença no ano de 2014. Caixa d'água, calhas e pneus são alguns dos pontos de proliferação do mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue, problema que aumenta principalmente no período chuvoso. Só no ano de 2012 foram mais de 3 mil casos registrados. Este ano, o aumento chega a 70% em comparação ao ano passado. Os casos de mortes subiu de 3 para 9 na capital, também em 2013. Manaus tem mais de 14 mil casos de dengue notificados este ano, num aumento considerável em relação ao outro ano. Nós fizemos um diagnóstico dos nossos bairros após as chuvas e encontramos que tem bairros com um índice de mosquito elevado, que pode aumentar o risco desse bairro ter caso de dengue, por conseguinte, esses bairros serão priorizados. Por isso, em parceria com órgãos públicos e privados, a Secretaria Municipal de Saúde lançou a campanha 10 minutos contra a dengue. A ideia é sensibilizar a população e envolvê-las no combate à doença, por meio de checagem dos imóveis, que pode ser feita uma vez por semana, além da distribuição de panfletos e folders educativos. Nós precisamos interromper o ciclo do mosquito. Como que nós podemos fazer isso? Eliminando os criadouros. Então, a orientação com a campanha é justamente essa, passar para a população como que nós podemos fazer essa eliminação do criadouro, eliminar a larva do mosquito. E eliminando a larva do mosquito, eliminamos o vetor, para que não venhamos ter o transmissor da dengue. O prefeito de Manaus, Arthur Neto, ressalta que o envolvimento da população neste processo é de suma importância para obter um resultado positivo durante a campanha. O ideal é nós realmente baixarmos os índices, já que nós não podemos debelar de vez o fenômeno. Fundamental a adesão da sociedade. E a sociedade precisa estar muito consciente de que grande parte do êxito dessa campanha depende dela. Depende dela fazer exatamente aquilo que ela precisa fazer em defesa da sua própria qualidade de vida e da sua própria saúde. Saúde, mais de 500 gestantes foram atendidas em grupos nos postos de saúde em Rio Branco, somente em 2013. Na última semana, dois grupos encerraram as atividades. Nas fotos, momentos eternizados de uma gravidez saudável. Durante a gestação, mulheres de Rio Branco recebem acompanhamento nos postos de saúde de uma maneira diferente. Aprendi muita coisa. Me acolheram muito bem no posto. Elas ensinam de tudo. Desde dar banho, desde do carinho, de tudo. Tudo elas ensinam pra gente. Isso é muito bom, muito importante pra gente que tá grávida. Transmitir o conhecimento de como cuidar do seu bebê, realizar todas as consultas pré-natais, também a vacinação, os exames. Então tudo isso é pra quê? Para a gente possa ter um parto saudável, uma criança saudável. Então, isso é um trabalho que é feito através da rede Cegonha e que vem, além de tudo isso, humanizar esse processo tão bonito e tão especial na vida dessas mulheres. Há 2 anos, os grupos de gestantes foram instituídos aqui em Rio Branco, nos postos de saúde e nas unidades de família. Nesse período, centenas de mulheres grávidas foram acompanhadas, mas somente em 2013, mais de 500 gestantes tiveram acompanhamento. Nesta semana, foi realizado o encerramento das atividades de 2 grupos de gestantes dos bairros Vila Ivonete e Calafate. Mas, segundo a Secretaria de Saúde de Rio Branco, novos grupos devem surgir continuamente. Ao todo, na nossa capital, nós temos 22 grupos ativos e a cada vez que finaliza um grupo, nós já reunimos, né, mais outro grupo de gestantes, de mulheres que estão iniciando o pré-natal para fazer esse trabalho também. O Ministério da Educação criou um grupo de trabalho para avaliar as causas da evasão escolar. A ideia é traçar um diagnóstico da situação e apresentar soluções para o problema. O grupo terá prazo de 120 dias para identificar as causas da evasão escolar e apontar saídas para melhorar os índices. Dados da ONU, a Organização das Nações Unidas, revelam que 1 em cada 4 alunos que iniciam o ensino fundamental no Brasil abandona a escola.
Em 2012, a taxa de evasão escolar atingiu 24,3%, bem maior que em países vizinhos, como Chile, Uruguai e Argentina. No ensino médio, os dados são ainda mais preocupantes. A taxa de evasão chegou a 18,7% na região norte em 2010, segundo o IBGE. O grupo também ficará encarregado de elaborar um manual com orientações para o combate à evasão escolar. Em Manacapuru, no interior do Amazonas, o governo está ampliando um projeto que, por meio da educação, gera uma nova oportunidade aos detentos. Eles já participam de aulas dos ensinos fundamental e médio. Agora vão ganhar uma biblioteca de presente. Nesta sala de aula, diariamente, 30 detentos participam de atividades escolares do ensino regular. O projeto é uma parceria das Secretarias de Estado da Educação e de Justiça. Nesta sexta-feira, o projeto foi ampliado com a inauguração de uma biblioteca que funcionará nas dependências da sala de aula. Vai ser uma ajuda muito grande para os professores que estão aí e para eles, para os alunos que estão aí, para que possam ler, aprimorar seus conhecimentos. É uma ajuda muito grande que está sendo dada para a nossa turma, nossas duas turmas que nós temos aqui no presídio. Segundo o secretário de Estado de Justiça e Direitos Humanos, a superlotação e as últimas rebeliões contribuíram para a ampliação do projeto educacional. Nós voltamos nossas atenções aqui para a unidade prisional de Manacapuru até por conta dos últimos acontecimentos. Então, com essa biblioteca, nós entendemos que a melhoria dos serviços aqui e a paz melhorará muito aqui no sistema carcerário de Manacapuru. Aqui, o livro será utilizado como forma de preparar os que estão privados da liberdade para o retorno ao mundo lá fora. Recarregar os cartões Faça Fácil, Cidadão e Vale Transporte ficou mais fácil. Sistema de carga embarcada do Sinetran permite que os passageiros de Manaus façam a recarga dentro dos ônibus. Em funcionamento desde o último dia 18, a iniciativa visa facilitar a vida dos usuários do transporte coletivo. O sistema de carga embarcada possibilita ao usuário do transporte coletivo de Manaus efetuar a carga do seu cartão dentro do próprio coletivo. No caso das compras feitas pela internet, não há necessidade mais do usuário se deslocar a um ponto de carga, seria esse totem que a gente tem distribuído pela cidade. Mas ainda tem pessoas que desconhecem o assunto. Você sabia que você já pode recarregar os cartões dentro dos ônibus? Não, estou sabendo agora. Você sabia que você já pode recarregar os créditos dentro dos ônibus? Não. Está sabendo agora? Sim. Não. Está sabendo disso agora? Isso. As recargas dos cartões Cidadão, Passa Fácil e Vale Transporte podem ser feitos dentro dos ônibus através do sistema de carga embarcada, desenvolvido pelo Sindicato das Empresas de Transporte de Passageiros do Estado do Amazonas. Não vai ser vendido crédito dentro do ônibus. Essas compras deverão ser feitas pela internet e carregado dentro do ônibus. Atualmente, 50 ônibus das linhas 300, 600, 640 e 652 estão operando o novo equipamento do sistema de carga embarcada. Colaboradores do Sinetran também estão realizando orientações aos usuários nos terminais de integração 3 e 4. O novo método agradou a população. Acho que vai diminuir as filas, né? E vai contribuir. Dentro do ônibus, a gente poder carregar o transporte da gente, vai ser uma força, né? Vai melhorar bastante a vida dos estudantes, a vida dos trabalhadores e de todos aqueles que usam o Vale Transporte. Até dezembro, mais de 500 ônibus devem estar com o novo sistema. A previsão para que todas as frotas passem a contar com o dispositivo é para fevereiro de 2014. A presidente Dilma Rousseff vetou integralmente a lei aprovada pelo Congresso Nacional que obrigava a colocação de faixas de pedestres perto de áreas escolares. Os detalhes você confere agora na matéria de Gabriela Lafetar e Clerton Cruz. No projeto de lei vetado pela presidente Dilma Rousseff, as faixas de pedestres deveriam ser instaladas em vias urbanas, localizadas no raio de até 1 quilômetro em torno dos estabelecimentos de ensino. Nas ruas, algumas pessoas acham que a obrigatoriedade dessa sinalização perto das escolas poderia ser a solução para diminuir os acidentes. Eu acho que facilita bastante,
para evitar acidentes, né? E principalmente para facilitar o trânsito dessas crianças, segurança mesmo. Ser um projeto obrigatório, eu acho que não. Eu acho que seria mais educação. No veto, a presidente Dilma Rousseff alegou que a proposta não levava em conta os critérios técnicos nem a necessidade concreta para a implementação das faixas de pedestres. Além disso, nem a população, nem os municípios teriam sido ouvidos sobre a aplicação dos recursos financeiros para a sinalização de trânsito. Para este especialista, a alegação do governo federal para a falta de recursos não se justifica. Hoje, o custo dos acidentes de trânsito no Brasil ultrapassa 40 bilhões de reais. E com apenas cerca de 3% desse dinheiro aplicado em segurança, grande parte dos problemas de trânsito estariam resolvidos. O trauma individual e o custo econômico dessas tragédias, superam em muito qualquer valor monetário que tenha que ser investido em favor da segurança. No próximo bloco, centenas de pessoas participam da caminhada Passos que Salvam, uma atividade que busca apoiar indivíduos que lutam contra o câncer. Nós voltamos já.